Pera aí. É muito legal refazer artes antigas pra ver evolução. Eu gosto. Eu também gosto de fazer também. Eu faço mais no caderno, mas no digital eu nunca refiz. Eu acho que eu nunca refiz. Não lembro. Não me recordo que eu refiz no digital, não. Mas eu vou ver se eu acho aqui o primeiro desenho que eu fiz no digital. Ah, me informa uma coisa. Vocês que são pessoas inteligentes. Eu não sei disso. Hoje é feriado, né? É isso? Pra todo lugar do Brasil é feriado hoje, né? Alguma coisa assim? E se hoje é feriado, o correio não abre hoje, é isso, né? O correio não abre no feriado, né? Ah, que eu tô achando inacreditável que eu não tô achando. Não, calma aí, eu vou abrir pasta por pasta. Não tem. Eu vou abrir pasta por pasta. Ó a música bonita. Ah, esse aqui não é. Esse também não é. Será que eu apaguei de alguma forma? Eu apaguei isso aqui. Hoje? Não, hoje não abre correio não. Ah, tá, valeu, valeu. Direito. Tá, então tá. Ah, obrigado. Eu só tô vendo aqui, gente, se eu acho. Eu tô abrindo pasta por pasta aqui. Eu tô desconfiado que eu apaguei de alguma forma. Não sei como eu apaguei isso não. Mas se eu apaguei, eu vou ficar muito chateado, muito triste. Pera aí que eu tô vendo pasta por pasta. Não é possível não que eu apaguei. Tô vendo pasta por pasta. Poxa, se eu apaguei, tá muito triste. É pior que se eu for ver passo por passo vai demorar uma eternidade também. Não vou conseguir ver tudo não. Eu não vou conseguir ver tudo agora não. Depois eu vejo, em off. Poxa, que sacanagem. Talvez eu não consiga enxergar. Não sei. Tá, eu vou lá abrir o programa de. Eu vou abrir o programa de pixel art. Eu vou abrir o programa de pixel art e vamos pro pixel art, né? É o jeito. Te mandei lá o primeiro que você fez? Beleza, vou ver. Hum. Tá, deixa eu só ver aqui. Eu te mandei, calma, já vou ver. Já irei ver já. Caraca, eu tenho 675 horas no Azeprite. Caraca, programa de desenho eu tenho mais tempo do que. Tá, eu vou fechar isso aqui. Apareceu o Azeprite? Apareceu, né? No Azeprite eu tenho mais tempo do que. Do que. Olha aí, Creito, que eu fiz. Olha que legalzinho. Eu fiz esses dias. Aí eu fiz uma fasezinha aqui, ó. Isso aqui não vai existir no jogo. Só foi um. Só foi uma. Eu fiz só um exemplo como poderia aparecer.
É, exatamente. Isso aí. É os props. Plots. Legal, né? Eu fiz em pixel art, ó. Fiz em pixel art, mano. Eu agora vou fazer em pixel art de novo. Se puder andar, eu acho que o Mercedes tem. Pera aí, gente. Antes de eu lá ver o desenho do Creator, só vou lá pegar mais água. 2 minutinhos.